at speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Olá maltinha, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal, sejam bem-vindos aqui ao nosso cantinho. Vocês viram umas imagens que eu deixei assim de introdução. Nós fomos almoçar agora aqui ao CN Restaurante, é um buffet novo que abriu em Vila do Conde, ali ao pé do Recheio, quem for daqui da zona vai saber. Está um furor por causa deste restaurante, toda a gente fala dele, alguns muito bem, outros muito mal. Nós já queríamos ir desde que soubemos que ia abrir ali um buffet, ainda estava aquilo em obras, e realmente queríamos experimentar e acabamos por lá ir hoje almoçar, porque também fica mais em conta, não é? E é da maneira que experimentávamos. Eu já andava a olhar por um marisquinho já há algum tempo. Assim, um camarãozinho grelhado, uma lulinha, essas coisas, pronto. E acabámos por ir almoçar hoje. Hoje é sexta-feira, dia 19 de abril. Estou a olhar para o computador que está aqui ao meu lado. E pronto, olhem, é assim, não é maravilhoso, não é nada de extraordinário. Tenho que ser completamente honesta com vocês, eu ia com uma ideia completamente diferente daquilo que vim, não é? Pensei que aquilo realmente ia ser muito bom. O feedback que eu tenho ouvido, claro que normalmente é sempre um feedback muito bom. O espaço está muito bonito mesmo, está muito moderno, mas sinceramente eu continuo a preferir o de Braga, o Top Wok, onde já fui com a Vera, aliás foi a Vera que me falou desse restaurante. Já fui também à Beira do Norte Shopping, a um outro que não me estou a recordar o nome, que também é bom, acaba por ter bastante variedade. Aqui peca, para mim, além da comida, que já vou falar nisso, peca por ter, tem imensas mesas, tem imenso espaço de mesa para ter muita gente, mas depois acaba por se acumular tudo ali à beira da mesa, que é uma mesa única, não sei se vocês... se deu para vocês repararem, mas era uma mesa única e acaba por fazer ali imenso trânsito de gente, acaba por estar tudo ali muito em cima uns dos outros e acabam por estar também em cima das mesas que tem ao lado dessa mesa do buffet. Não gostei disso, acho que deveriam ter privilegiado ali a zona da preparação da comida e a zona do buffet, porque acabam sempre por ter que estar sempre a colocar mais comida, porque vai acabando e vão tendo que repor a comida, é isso que eu quero dizer. Então aquela zona devia ter ficado mais livre, sem mesas, digo eu, acaba por ficar tudo muito junto, estão a perceber? Pelo menos é a minha opinião. Depois... os mariscos, o camarão e assim que tinha, sinceramente, só um é que se escapou, que eu acabei por escolher alguns camarõezinhos assim mais pequenos e pedir para grelhar, mas os outros, até as sapateiras que já estavam abertas e partidas e assim no frio, o camarão estava assim preto, sabem? Não sei se é de estar no frio demasiado tempo, muito tempo, demasiado,
que ficou assim mais escuro, mas realmente o aspecto não convidava ninguém a comer, pelo menos a mim, não me convidava de todo a comer aquele marisco. Comi um bocadinho então do camarão mais pequenino, porque estava com um aspecto assim bem fresquinho. Não comi muito, comi para uns 5, 6 camarões no máximo, aquilo já era mesmo assim dos pequenos. Mas eu gostei até desses camarões, estavam bons. O resto eu não toquei, tudo que era marisco eu não toquei. O Ricardo pediu, escolheu algumas lulas para grelhar, lulas em anel e lulinhas mesmo inteiras, e estavam boas. Por acaso estava bom, e eu por acaso também miquei as lulas e estavam boas. Mas no geral, por exemplo, sushi deixou muito a desejar, não gostei nada do sushi. Aliás, eu nem o provei, sou sincera. Pus algumas três pecitas no meu prato e depois trouxe e comecei assim a cheirar e tal, e não me agradou. Não quero dizer com isto que eu acho que estivesse estragado, não, mas não estava fresco. Não estava fresco para os meus padrões, estão a perceber? De resto, eu só comi praticamente. O primeiro prato que vocês viram foi o que eu andei a comer. Aqueles camarõezinhos panados, o crepezinho pequenino de vegetais, o arroz chow-chow, pronto. E andei por aí, sinceramente, andei por aí porque não me agradou grande coisa. Achei que. Em termos de qualidade, faltou muita qualidade. Claro que aquilo é um restaurante de produção, como o Ricardo estava a dizer, acaba, bota mais e vira e bota mesmo, percebem? Mas não sei, alguma coisa ali não bateu muito certo. As carnes, havia também imensas carnes. O Ricardo também pediu para grelhar algumas carnes, não era ele se não pedisse carnes, não é? Eu provei um bocadinho assim que estava assim fora. Gostei. Perdão. A carne ainda estava assim bem temperadinha. Gostei, mas pronto, se carne não é comigo, vocês sabem que eu sou mais peixe. Mas sinceramente, para mim é um não. É daqueles sítios que, pronto, se alguém quiser ir assim, em grupo e assim, pá, tudo bem, ok, vai-se. Mas, por exemplo, para ir ao jantar e pagar 16,90 durante a semana ou 17,90, 17,95, acho que é 95, ao jantar aos fins de semana, eu acho que não compensa. Eu paguei por refeição 12,90, acho que foi 12,95. É isso, acho que é 12,95, portanto, 13 € cada um, mais a bebida. Pelos 13 € hoje em dia é uma diária. Muitas vezes é uma diária já assim, uma diária, pronto, mais compostinha, uma diária mais chique. Já é menu executivo, não é? Pronto. Portanto, em vez de menu executivo, acabamos por escolher comer algo diferente. Sinceramente, para mim, é um não volto lá. Não volto lá tão cedo. Sem dúvida o de Braga ou o do Norte Shopping. Falta-lhes muito para chegar aos calcanhares deles. A nível de frescura, sabem? Frescura de alguma qualidade, ok? Não é aquela qualidade extraordinária também a Braga, não pensem nisso. Mas sempre tem um bocadinho mais de qualidade. Mesmo o sushi, eu normalmente não tenho uma variedade enorme, mas eu como sempre algumas peças, acabo por gostar e ali não me agradou, sabem? Quando nós estamos desconfiados daquilo que estamos a comer, e eu estava assim. Meu relógio já está carregado. Eu estava assim um bocado de pé atrás. E pronto, olha, é tal coisa. Eu aconselho quem for daqui da zona e quiser experimentar, mas tenham atenção sempre àquilo que comem. Se está fresco, se não está fresco. Mesmo eu disse ao Ricardo para ter atenção naquilo que ele escolhia. Pronto, essas coisas. Sobremesas, não sobremesas, também tem muita variedade. Supostamente tinha gelados, aqueles gelados de máquina que vocês conseguem tirar, mas a máquina estava fora de serviço. Não sei se estava variada ou não, podia estar variada, mas aquilo devia ser só gente a tirar gelados e eles acabaram com isso, né? Porque senão é só despesa. Não sei, achei aquilo um bocado estranho estar assim fora de serviço. Ainda agora abriu e já está avariada. Mas pronto, é o que é. Comi
um pouco de bolo de chocolate. Tinha um pudim que também era bom. O bolo de chocolate é bom, mas é muito enjoativo, é muito pesado. E depois havia um que era tipo bolo de bolacha, mas não é bolo de bolacha, com um amarelinho por cima, que esse aí também era mais ou menos. De resto, não comi mais nada, nem frutas, nem lixas hoje, nem nada. Sinceramente, não comi nada disso. Mas olhem, para mim é um ninho. É um sim se for com alguém de, assim, algum grupo ou com alguém que realmente queira experimentar ou que goste de lá ir. Mas sinceramente, por minha livre espontânea vontade, é um não. Mas pronto, mas andei em um furor, a casa estava cheia de gente. Pois o problema é esse, é que depois, quanto mais pessoas têm, mais andam a correr e menos qualidade ainda têm, não é? Por isso, sinceramente, eu não gostei. Não me agradou. Mas pronto, nós temos que experimentar e tirar as nossas próprias conclusões, não é? Porque estar só a ouvir a opinião dos outros sem termos a nossa própria é mau, não é? Também temos que nós percebermos se gostamos ou não. Até porque já houve sítios em que me disseram mal e eu fui e gostei. Portanto, nós temos que tirar as nossas próprias conclusões. Pronto, é isso, malta. Hoje é sexta-feira, então vou já abrir a porta aqui da loja. Acho que vocês conseguem ver mais ou menos bem. Agora a montra tem uma luz do caraças, consegue-se ver bem. E pronto, a aproveitar aqui para gravar então este clipezinho para vos explicar. Olhem, o mal me quer, está quase feito. Está muito lindo, desta vez está a ficar como eu quero. Eu já fiz X-Spray umas 5 vezes, mas é assim, eu, enquanto não ficar em condições, eu sou daquelas que faz e desfaz quantas vezes forem precisas. Eu tenho que perceber como é que eu vou preparar a peça, como é que eu vou fazer a peça. E se eu tiver que desfazer 100 vezes, eu desfaço 100 vezes. Mas pronto. Agora já entendi como é que isto funciona, como é que estas carreiras funcionam, porque eu vi um tutorial, claro, vi como é que a senhora estava a fazer e tal, mas acabei por fazer à minha maneira, porque depois as coisas, as correntes e as carreiras depois acabam por não bater certo, o nosso ponto não é igual ao da pessoa, o fio também não é igual, então nós temos que adaptar, temos que nos adaptar nós à peça. Estou a adorar, está a ficar lindo, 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 lindo este mal quer. Agora quero fazer mais. Se calhar vou oferecer esta, e depois vou fazer mais. Acho que sim. Mas vou guardar este primeiro para modelo e depois é que eu ofereço, porque senão depois eu já não sei quantas carreiras é que fiz e assim, pronto. Bem, malta, amanhã é sábado. Este fim de semana vamos até Armamar novamente. Vamos de moto. Queria ver se gravava um bocadinho mais de paisagens para vocês. Só que eu tenho sempre medo de deixar cair o telefone, então, na moto, não é? Obviamente. E, opá, não sei. Tenho receio, sabem? Tenho mesmo receio. Tenho que levar, se calhar, um casaco que tenha fecho para eu conseguir depois colocar o telemóvel e fechar e assim, se calhar, estou mais à vontade e mais sossegada. Não sei, vamos ver. Ainda tenho que fazer a mala logo. A mala ficou praticamente feita da semana passada. Eu mostro-vos até, posso fazer um clipezinho do que é que tem lá dentro. Nós chegámos, eu pusei a malinha, não é a malinha, uma coisinha pequena. Pusei até deixei estar, porque nós não passámos noite nenhuma fora a semana passada, fim de semana passado. E então vou aproveitar essa malinha e vou só colocar o resto das coisas que faltam. É isto, malta. Olhem, amanhã então vamos dar um passeio, não sei. Logo, se calhar, quero ver se vos mostro então o que eu levo na mala, porque tem que ser uma coisinha muito pequenina para levar na moto, nas malas da moto. Eu mostrei-vos no vlog passado. O que é que não? Não é o que eu levo nas malas, é as malas, porque o Ricardo depois preparou as malas e assim, mas eu não estava ao pé dele, estava a trabalhar, não é? Estava aqui. E depois ele veio buscar e nós fomos, e ele também disse logo que não queria abrir as malas, porque aquilo já estava tudo encaixadinho no sítio. Mas pronto, desta vez não vamos levar nem água, nem nada para lanchar, porque assim, qualquer coisa nós paramos. Achámos que é melhor fazer assim do que estar a levar um peso a mais na moto e depois acabamos por nem usufruir de tudo, levamos bolachas e assim que depois acabamos por nem comer, porque na moto acabamos por ficar enjoados, tanto eu como ele, é engraçado, ficámos um bocado enjoados, um bocadinho sem apetite,
E não vale a pena estar lá muita coisa. Se realmente der a fome ou a sede, parámos em algum sítio, vemos uma coisa fresquinha e continuamos a viagem. Mas pronto. É assim, malta, vou parar de falar, vou abrir a porta, que está mesmo quase na hora, eu gosto de abrir sempre um bocadinho antes. E daqui a bocado, se calhar, mostro-vos um clipezinho de como está a ficar o sopalá, o marcador de prato do Mount Care, desta margarida. Oh, pá, está mesmo lindo, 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 lindo. Estou mesmo, pá, estou mesmo contente. Desta vez está mesmo a ficar como eu gosto, como eu quero. Estou mesmo contente. Eu gosto de fazer estas coisas. Distrai-me e deixa-me feliz. Bem, malta, até já. Já vos mostro então as coisinhas que levo na mão. Olhem esta lindeza. A peça já está terminada. Olhem como ficou linda. Ai, amei, amei. Eu sou suspeita, mas eu adorei. Está mesmo lindo. Parece um mal me quer, né? Olhem. Né? Lá estou eu com o né. Oh, meu Deus. Mas está mesmo gira, não está? Ai, adorei. Estou super entusiasmada. Aqui ao vivo é muito diferente. Ainda fica muito mais bonita. Acreditem, tá lindo, estou orgulhosa. Esta é o Boninho. Amiga, diz boa pizza. Obrigada. Bom dia, alegria. Então, hoje é sábado, dia a seguir. Ainda não vos mostrei a mala, estou aqui a falar, ainda nem vos mostrei a mala, mas vou-vos mostrar. O dia está assim, começou assim, muito tímido, muito nublado. Não dá chuva na meteorologia, inclusive amanhã dá um dia resplandecente de sol. Mas acordou assim muito tímido, espero que não dê pinga nenhuma de chuva nem nada, porque nós queríamos mesmo ir, queríamos passear. Estou com esperança que até à hora do almoço isto acabe por abrir mais, porque tem assim umas nuvens assim, um bocadinho escuras, é isso que nos está a assustar um bocadinho. Por isso, eu espero que o próximo clipe a seguir a este seja a mostrar-vos a mala, porque assim é bom sinal, é sinal que vamos mesmo. Mas o tempo está assim um bocadinho. Eu estou a olhar para ali porque daqui eu consigo. Tem ali uma porta que faz assim espelho e eu consigo ver lá para fora. Mas o tempo está assim muito tímido, sabem? Parece que acordou como eu, assim, com sono, cansada e com vontade de dormir. Mas pronto, olhem, vou trabalhar um bocadinho. Agora de manhã trabalho sempre até ao meio-dia. Temos de trabalhar, que remédio, não é? E pronto, vamos trabalhar um bocadinho e depois, se Deus quiser, vamos por aí, assim pelo Porto, vamos pela beira-rio. Portanto, vamos aproveitar a natureza. Bem, malta, sempre vamos. Levo aqui uma crochazinha que vou colocar aqui, lá de fora, lá de dentro. Temos aqui, tem aqui na CCR, com maquilhagem, desodorizante, sei lá, essas coisas todas, não é? Chinelos de dedo, que caso seja preciso. Aqui algumas shirts, ai, como se chama? Calções para o Ricardo, muda de shirt para mim e para ele, caso suje, roupa interior, pronto, é isto que nós levamos. Estão a ver aqui t-shirts e assim. Pronto, e esta malinha, estão a ver? É esta bolsinha assim que eu tenho da Pafuá, que é bem grandinha e jeitosa. E pronto, vamos levar isto. Já tenho aqui, vou levar um casaco fino, o Ricardo vai levar este. Vou levar uma bolsinha assim, mais pequenina, para ser mais prática de andar comigo mesmo na moto, para ser mais fácil. E pronto, agora é só ir. Vou colocar aqui as coisinhas dentro e já vos mostro a colocar também na moto. Temos aqui as coisas todas de fora. Agora vamos colocar. Como é que vais colocar? Deste lado a mala, colocamos. Tenho que ter cuidado para não filmar a matrícula, que eu do outro vídeo tive que andar a tapar. Opa! Aqui a bolsa. Eu vos mostrei que tinha as coisas todas, não é? É assim um bocado. Opa! Tira a machado dali, só chegou. Opa! Tens de trancar aí. É isso aí, tem que trancar. Ah, tem que trancar. Espera aí, tem que fechar, é isso? Não, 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 tranca. Sim. Ok.
dá mais um jeito, se calhar, lá dentro. É aí. É isso. Pronto. Dá, mesmo assim não está direito. Ah. É em baixo. Isso. Pronto, está fechadinha, estão a ver. Aqui já vai uma bolsa. Opa, já está. Está bem fechado? Está. Está seguro, bem fechado. E agora vamos a esta. Podes passar à frente. Aqui vamos meter as sapatilhas, porque o Ricardo vai levar umas sapatilhas extra. E vamos colocar aqui um casaco para ele e uma camisola para mim, que eu trouxe. Pode ser, vai caber. Certeza. Isto não necessita de ir aqui. Ricardo, não vai caber. Com o almoço aí dentro não vai caber. Não. O almoço não vai caber, dá cá. Põe deixa aqui. Assim, separa isso. Assim. Não vai dar aí. Dá? Olha o saco aqui. Tá. Ok, está fechada. E trancou. Tá? Couve? Aqui não está a fazer demasiada força? Ok. Pronto. Aqui nesta mala já está, nesta mala de cima. Com os capacetes. E deixa-se espaço sempre para aqui para os capacetes. Agora vamos colocar e vamos seguir viagem. Vou assim de casaquinho, que é por agora está calor. Mas chega que se não se ouve. Agora está calor, mas depois ao andar e vamos à beira rio, vai ficar mais fresco, por isso convém lá o casaquinho. Opa, vamos lá. Altos postos. Está bem? Nossa, calma, prontinhas. Vamos? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine.